Olá, alunos, tudo bem? Aqui é o professor Gleice, seu professor de matemática, e nesta videoaula vamos falar da probabilidade condicional. O que é uma probabilidade condicional? É quando os dois eventos A e B estão relacionados, ou seja, existe uma condição entre eles. De forma geral, a gente quer dizer o seguinte: dado dois eventos A e B, né, não vazios, de um espaço amostral ômega, determinamos a probabilidade condicional de A em relação a B e indicamos por P de A, essa barrinha em pé B, a probabilidade de ocorrer o evento A, sabendo-se que já ocorreu o evento B. Ou seja, eu tenho dois eventos diferentes, o evento A e o evento B. O evento B já ocorreu, eu já tenho a confirmação dele, ele já é 100%. Agora eu quero saber, tendo ele ocorrido, qual a probabilidade de A ocorrer, sabendo-se que A está relacionado com B, né? Então essa é a probabilidade. Probabilidade de A ocorrer sabendo que ela está relacionada a B vai ser os números de A inter B, ou seja, os números que eles compartilham, números de elementos que esses eventos compartilham comum, dividido pelos números de eventos que são só de B. Desta forma, a gente pode dizer que a probabilidade de A em relação a B é a probabilidade da intersecção de A e B, ou seja, dividido pela probabilidade de B. Vamos ver o seguinte: esses dois eventos, eles podem ser dependentes ou independentes. Então, vamos entender como é que isso acontece. Eventos dependentes são eventos para os quais, para o segundo ocorrer, o primeiro já deve ter ocorrido. Então, é como eu falei, nós temos a probabilidade de A relacionada a B, é onde a intersecção, né, eu vou dividir a razão da probabilidade da intersecção ocorrer dividido pela probabilidade de B. Mas se a gente fizer um produto aqui, né, digamos, de multiplicação cruzada, eu vou ter que a probabilidade de um evento A com a intersecção em B ocorrer é a probabilidade do A ocorrer tendo que o B já ocorreu vezes a probabilidade do B ocorrer. Então, o que que isso quer dizer? Na aula anterior, nós vimos a probabilidade da união de dois conjuntos, né? A probabilidade da união era a probabilidade de A mais a de B menos a probabilidade da intersecção. Agora, a gente está querendo encontrar qual é a probabilidade de dois eventos ocorrerem. A intersecção dos dois. Ocorreu o evento A e o evento B, ou seja, A inter B. É isso que significa. Olha, eu pego a probabilidade de B ocorrer, considerando que B ocorreu, eu vejo qual é a probabilidade de A ocorrer em relação a B e multiplico os dois. Aí eu vou ter a probabilidade da intersecção dos dois. Agora, se essa intersecção é nula, ou seja, se esses eventos não têm relação, ou seja, eles não são dependentes, são considerados eventos independentes, ou seja, A não depende de B, né? Eles não se dependem um do outro. Aqui a gente está considerando que A depende de B. Mas se A não depender de B, o que que vai acontecer? A probabilidade de A e B ocorrer, ou seja, de ocorrer o A e depois ocorrer o B, é a probabilidade de A vezes a probabilidade de B, que é mais simples, né? Vamos ver duas situações bem que a gente possa aplicar, né? Nos dois casos. Vamos aqui à primeira. A primeira, olha só, de uma urna com 30 fichas numeradas de 1 a 30, ou seja, numa urna tem 30 fichas com os números de 1 a 30, serão retiradas duas fichas sem reposição. Ou seja, eu vou enfiar a mão na urna, tirar uma ficha, depois vou enfiar e tirar outra. Veja que os dois eventos são dependentes. Ou seja, o que eu fizer em A vai interferir no que eu faço em B. Porque quando eu tiro uma ficha, eu vou ter um resultado. Só que eu vou estar diminuindo o meu espaço amostral de B, porque eu não vou devolver a ficha. Então, no primeiro evento eu tinha 30 fichas, no segundo agora eu só vou ter 29. Tá vendo como eles são dependentes? Então, o que que eu quero saber aqui? Qual a probabilidade de um número retirado em cada uma das fichas ser ímpar? Beleza. Então vamos lá. Nós temos aqui, neste caso, dois eventos dependentes. E ele diz que a probabilidade de A e B ocorrerem vai ser a probabilidade
de A ocorrer tendo ocorrido B, vezes a probabilidade de B ocorrer. Então vamos lá. Primeira coisa, vamos calcular o B, que tem que ser o primeiro a ser calculado, porque o A depende de B, tá vendo? Então vamos chamar B o evento tirar a primeira ficha. Então, a probabilidade de B ocorrer vai ser o número de B dividido pelo número do espaço amostral. Então, quem é isso? Número de B. Ele quer saber qual é a. Nós vamos retirar cada uma das fichas ser ímpar. Então, é saber quantos números ímpares tem de 1 a 30. Olha, vamos fazer os números aqui, ó. Os números que estão dentro da urna. Vamos comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Agora você vai pegar só os ímpares. Não precisa a gente se fazer para saber que são 15, né? De 1 a 30, metade são par e a metade são ímpar. Mas se você quiser riscar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, que já era esperado. Então, existem 15 números ímpares no espaço amostral de 30, é a minha primeira retirada. Então, isso dá para simplificar logo por 15 de cara. É a metade. Então, é 1 sobre 2. Então, essa é a probabilidade de ocorrer B, certo? Agora, o que que acontece? O segundo evento diz o seguinte: o A, o B já ocorreu. Agora, qual vai ser a probabilidade de A ocorrer, tendo em vista que B já ocorreu? Agora a gente tem que calcular a probabilidade de A, tendo em vista que B já ocorreu. Ele vai ser quem? Isso vai ser os números de A dividido pelos números que sobraram do meu espaço amostral, que é em relação a B. Então olha só, qual é o evento A? O evento A é tirar uma ficha ímpar. Mas o que que acontece? Então, agora você vai ver aqui quais são os números de A. Quantas fichas ímpares sobraram? Veja que uma já foi retirada aqui. A gente está considerando que foi retirada uma. Então, de 15 sobraram apenas 14. Qual é o meu espaço amostral? Olha, eram 30, se B tirou uma, sobraram apenas 29. Então eu tenho isso. Então a probabilidade de A ocorrer, tendo em vista que B já ocorreu, é de 14 dividido por 29. Não sei se tem como simplificar, eu acho que não. Então, agora vamos voltar aqui à probabilidade. Então, de ocorrer o evento A e o evento B ao mesmo tempo, vai ser a probabilidade de A ocorrer tendo ocorrido B, vezes a probabilidade de B. Então, a probabilidade de A e B vai ser a probabilidade de A ocorrer 14 sobre 29, vezes a probabilidade de B, 1 sobre 2. Aqui dá para simplificar por 2, né? Aqui e aqui. Eu vou ficar com 1 sobre. Opa, aqui fica 7. 7 vezes 1, 7. 7 em 29. Essa é a probabilidade. Agora vamos dividir para ficar bom para a gente. Vou pegar aqui a calculadora. Vou dividir 7 por 29. Olha, dá 24,13. 24,13. Como aqui é maior que 5, vai ficar 24,14. Então, a probabilidade de A e B ocorrerem vai ser 0,2414, o que resulta numa probabilidade de A e B ocorrerem de 24,14%. Então, essa é a chance que
Eu tenho em enfiar a mão numa urna com esses 30 números, enumerados de 1 a 30, tirar o primeiro papel e ter um número ímpar. Aí eu coloco ele de lado, enfio novamente a mão e tiro outro número ímpar. Então essa é a chance que eu tenho de acertar. Bacana, né? Então isso é um exemplo de um evento onde para que A ocorra, ele depende de B. A probabilidade de A vai depender da probabilidade de B já ter ocorrido. Olha o exemplo 2. Um dado será lançado para o alto duas vezes. Um dado. Qual a probabilidade de ambos os eventos? Quando o dado parar de rolar, a face virada para cima ser um número par. Ele é bem parecido, mas qual é a principal característica aqui que diferencia um do outro? Quando eu jogo, imagine que eu jogue o dado. Joguei o dado. Ele caiu com o número 2. Vamos desenhar aqui. Digamos que ele caiu com essas duas bordazinhas para cima. Veja que quando eu pegar e for jogar, eu vou jogar o mesmo dado. Eu disse em algum momento que vou tirar essa face? Não vou. Tanto é que pode cair o número 2 de novo. Veja que o evento A ocorrer não depende do evento B, porque o evento A tem a sua probabilidade e as probabilidades de B ocorrer não depende do que já aconteceu com A. O dado vai cair em qualquer face do mesmo jeito. Então, neste caso, nós temos dois eventos independentes. Então, como são eventos independentes, a probabilidade de A ocorrer e B ocorrer é basicamente a probabilidade de A vezes a probabilidade de B, como diz aqui a equação, ó. A probabilidade de A vezes a probabilidade de B. Então vamos chamar aqui, ó. A é primeiro lançamento, certo? Então a probabilidade de A vai ser número de A dividido pelo número do espaço amostral. Então, se eu joguei um dado, qual é a chance, quantos elementos, quantas faces tem pares? Olha, um dado ele tem seis faces, metade é ímpar, metade é par. Então, ele vai ter três faces pares, num total de seis faces, que simplificado por 3 é igual a 1,2. Ok. Evento B, segundo lançamento. Ok? Então a probabilidade de B será número de B dividido pelo espaço amostral. Agora, o espaço amostral continua sendo 6, porque eu joguei o dado e ele tem 6 faces do mesmo jeito. E eu quero que caia um par, número par. Continua tendo 3 faces pares. Então não mudou nada. Então, aqui simplificando por 3, vou ter 1 sobre 2 novamente. Então, ambos têm a mesma probabilidade. Foi só um acaso, né? Mas agora vamos lá. A probabilidade de A ocorrer, A e B ocorrer, será a probabilidade de A vezes a probabilidade de B. Então, a probabilidade de A e B ocorrer será a probabilidade de A, que é meio, vezes a probabilidade de B, que também é meio. A probabilidade de A e B ocorrer será 1 dividido por 4, que é probabilidade de A e B ocorrer é 0,25, ou seja, 25%. Eu tenho 25% de chance de conseguir esse resultado. Interessante, não é? E extremamente simples. Pratique, reveja o vídeo quantas vezes for necessário, faça exemplos, invente testes ou faça os próprios para você que está acompanhando pela lição. Aqui, faça os exercícios que eu recomendo abaixo. Até a próxima e valeu!